O cidadão pontes-lacerdense está enfrentando dificuldade para tirar sua carteira de trabalho. Tudo isso porque o sistema mais uma vez vai mudar. Há algum tempo atrás, tentaram digitalizar a carteira de trabalho, mas não houve êxito. Então, decidiram voltar ao sistema antigo. Agora, por decisão a nível nacional, todo trabalhador deverá ter sua carteira de trabalho digitalizada. Mas isso ainda pode demorar a acontecer. E o cidadão continuará tendo dor de cabeça referente a isso. No Cine Pontes Lacerda, muitas pessoas não entendem o porquê disso e chegam a partir até para agressividade com os servidores do local. Não só Pontes Lacerda, mas também Mato Grosso e a nível de Brasil está tendo trabalho em relação à carteira de trabalho que não estão sendo feitas. Entenda agora o porquê. A coordenadora do Cine de Pontes Lacerda, Sueli Fernandes, explica com detalhes tudo o que está acontecendo. Está sendo implantado o sistema de carteira digitalizada e isso é demorado. Antes das prefeituras e do Estado implantarem o sistema. Por isso que está tendo todo esse problema. Em Mato Grosso, só foram beneficiados até agora e estão tendo somente duas cidades. Exatamente. Só Cuiabá e Campo Verde conseguiu instalar o sistema das carteiras digitalizadas. Isso eu estou falando a nível de Cine. Só essas duas cidades, Itangará da Serra já comprou o material, mas não foi instalado ainda. Nós estamos dependendo de uma empresa que ganhou a licitação, mas que está devendo documentação, certidão negativa. Então não tem como fazer a compra antes que essa empresa regularize a sua situação na Receita Federal. E qual a previsão para voltar os trabalhos aqui em Pontes Lacerda? Quando vai adquirir esse novo sistema? Infelizmente, eu não posso dar uma previsão para a população. O que acontece? Assim que a empresa organizar, liberar toda a sua documentação, a gente já vai entrar com o processo de compras e a partir do momento que comprou esse kit, a gente já vai para Cuiabá fazer o treinamento e colocar esse sistema para funcionar. Só que essas carteiras, elas vão demorar. Antigamente, alguns anos atrás, foi implantado esse sistema, e leva mais ou menos de 15 a 30 dias para essas carteiras ficarem prontas. Vai ser o mesmo processo. Tem várias pessoas na cidade que fizeram essas carteiras e eles sabem da demora. Então, você faz sua carteira hoje, não quer dizer que você vai receber sua carteira hoje. Ela vai para Cuiabá, a gente só pega os dados, a gente manda para Cuiabá, Cuiabá confecciona e manda de volta para a gente.